Drive me to Berlin. What do you guys think? Berlin? It's good enough? Yeah. Drive me to Berlin. This is actually really good. É muito bom. Não, o vídeo de hoje não vai ser aqui atrás, pessoal. Não vai. Mas de facto é um prazer gigante e um conforto e um espaço. Mas isto é a JM Reviews e portanto se calhar vamos para ali. Sabem que carro é que eu estou? Muitos de vocês nem fazem a mínima ideia do que é isto. Festa! Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo Jorge. Vocês sabem o que é que eu tenho aqui? É assim. Vocês pedem e eu tento trazer mais um unicórnio. E este em específico, foi muito pedido no vídeo do Citroën C6 da semana passada. Quem não viu, vá ver. Aproveitem para subscrever o canal. E pronto, para quem já me segue, sabe que eu perdi alguns vídeos e agora é efetivamente, pois, de facto eu ainda não tinha dito, aquilo não tem recuperação, os vídeos que eu tinha no cartão perdi, portanto o BZ4X que eu gravei provavelmente vou ter que fazer outra vez, o Skoda Octavia a diesel provavelmente vou ter que fazer outra vez, este Phaeton, já lá vamos, foi um dos que eu gravei, consegui novamente gravar aqui a parte que perdi. E portanto, hoje consigo-vos apresentar o carro. Claro que não vai ser tudo igual, a roupa, tudo isso. Vou fazer no fundo o que perdi. Mas este foi um dos que estava também nesse cartão. Depois temos Audi RS3, ainda estou a ver se consigo, porque provavelmente também vou trazer aí outro RS3. Fiquem por aí. E basicamente é isto, não me estou a recordar assim mais nenhum. Mas pronto, não consegui recuperar aquilo. É complicado, pessoal, mas é assim. Temos que continuar, temos que tentar dar a volta. E este, felizmente, consegui ainda trazer aqui este Volkswagen para vos apresentar. Foi muito pedido no vídeo do Citroën, uma coisa que eu nem fazia ideia, porque efetivamente é mais um unicórnio. O Lancia Tessis também está a ser muito pedido, eu adorava trazer. É um carro que também é raríssimo de se ver, dos mais raros também nas nossas estradas. O próprio Peugeot 607 que eu falei, esse não é assim tão raro e não é uma coisa, enfim, comparado a estes, é efetivamente diferente, mas é um carro que eu pessoalmente gosto muito, portanto gostava de trazer também. Volto a relembrar, quem tiver tudo isso, quem souber, entre em contacto comigo, porque eu tenho muito, muito interesse em gravar esses carros para vocês. Aqui tenho naturalmente de deixar mais um agradecimento muito especial ao Luís. O Luís já é um seguidor do canal desde o início, já nos cedeu vários carros, vai-nos ceder mais, e ainda tinha este para venda, não o vendeu. Este carro está para venda, ok? Eu posso depois deixar o link na descrição do vídeo para vocês abrirem, verem tudo. E quem estiver interessado, entre em contacto comigo ou vá diretamente à fonte, mencionando sempre a JM Reviews. Eu agradeço, naturalmente. Mas pronto, cedeu-nos aqui novamente este Volkswagen para eu, no fundo, voltar a repetir aquilo que perdi. É isto, portanto, hoje vamos falar um bocadinho sobre ele e espero que gostem. Acho que vão gostar. É um carro fantástico. Sem dúvida, mais um unicórnio. Em primeiro lugar, peço aqui desculpa por estar um bocadinho de vento hoje. Ah, e queria também, há bocado esqueci-me, o BMW 4, o eDrive 35, também foi um dos que ficou nesse cartão, mas eu, essa partida também vou conseguir gravar outra vez. No fundo, tudo o que eu perdi, vou conseguir recuperar, mas pronto, é sempre complicado, chato, enfim, deixamos isso para depois.
Hoje vamos nos focar então aqui neste Volkswagen Phaeton. Eu li há bocadinho, acho que é assim que se pronuncia, porque ele é escrito P-H-A-E, mas lê-se com o E com acento circunflexo, ou seja, como se fosse Volkswagen Phaeton. É assim, porque existe também o Rolls-Royce Phantom e às vezes há essa confusão. Mas bem, o que é então este menino? Isto aqui foi a proposta lançada pela Volkswagen durante muitos anos. Este carro esteve em produção de 2002 a 2015 e creio que só terminou em 2015 por causa do Dieselgate, o escândalo do Dieselgate, porque a Volkswagen precisava de recursos precisamente para isso e então acabou-se. Em todo caso, isto também foi mais um flop de vendas, nunca teve grande saída, infelizmente. Daí falarmos muito em unicórnio é muito difícil, ainda mais este, já lá vamos. Porque lá está, quando comparado às outras berlinas, isto foi para desafiar as grandes berlinas alemãs, as outras, série 7, classe S, o A8, podem depois colocar o Lexus LS e o Jaguar XJ, e ainda há mais. Mas pronto, pelo preço, normal, a malta gostava mais de ir para os BMWs, para os Mercedes e o Audi, é o normal. Mas é uma pena, porque quem não conhece este produto que está aqui, isto é um carro fantástico. Eu, evidentemente, já estive com ele, já fiz o vídeo todo, incrível mesmo. E mesmo por fora, eu acho o carro extremamente interessante, atraente, a típica berlina, mais um típico carro de governante. Pá, gosto e sempre tive curiosidade em perceber o que era isto. E agora, mais uma vez, graças ao YouTube e a todos vocês, tenho aqui a oportunidade de experimentar este menino. Fantástico. Este aqui já é o último de todos, o facelift, porque ele teve o primeiro que saiu em 2002, depois desse, e há pouca gente que sabe, existiu, eu creio que ainda um facelift intermédio que escureceu as óticas traseiras, não sei se teve mais alguma coisa, e então depois saiu este, o facelift assumido, muda mais na dianteira e na traseira. E pronto, foi de facto este o último aqui a ser, esta geração foi a última a ser produzida. Esta unidade que eu tenho comigo é nacional, 2011, pá, já tem muitos quilómetros, quase 300 mil, acho que são 284, mas eu digo-vos, se vocês olhassem para isto e me dissessem que tinha 284 mil km, esqueçam. O interior incrível, a mecânica incrível, tudo suave, bem cuidado. Claro que o Luís comprou este carro, ele não estava exatamente assim, ele já tratou dele. Epá, mas de facto, quase 300 mil km e está aqui um carro incrível. Isto é mais um daqueles carros que eu passava horas e horas a falar, porque tem muita coisa. Para a altura já era de facto um carro com algumas inovações. Aqui já tínhamos tudo em LED, isto aqui, esta zona aqui em baixo. Temos os LEDs diurnos, não sei se é bem perceptível aí. A grelha a unir com a ótica, típico também dos Passats desta altura, para quem conhece. Aqui o logo bem grande. Gosto muito, uma das coisas que mais gosto aqui é a configuração clássica, na medida em que temos o preto com o bege e as madeiras. Spot on. Uma particularidade, se calhar pouca gente conhece, que saiu neste Volkswagen Phaeton, os limpa-faróis, eu creio que saía um e depois o outro, eles não saíam ao mesmo tempo. Pá, provavelmente à noite ou assim não retirar alguma luminosidade, mas eu creio que não faz grande sentido, porque com as luzes nós vemos sempre. Mas pronto, é interessante ver isso, é uma particularidade. São aquelas coisas que eu gosto, os detalhes. Muito cromado, vocês vão ver muitos cromados ao longo do carro, porque é típico, ainda mais nas grandes berlinas, existe sempre a ostentação dos cromados, okay? Principalmente em contraste com as cores, quando temos o preto, ainda mais. Um carro gigante, mais de 5 metros de comprimento, pesadíssimo também. Ao nível de blocos, ele tinha uma gama ainda mais ou menos vasta. Aqui, evidentemente, que a estrela seria o 6 litros W12, porque isto era partilhado também, eu creio que o chassi com o Bentley da altura, o Continental Flying Spur, provavelmente Audi A8, tudo o que fazia parte aqui do grupo. Bah, este tem o bloco talvez um bocadinho mais modesto, mas é o que faz mais sentido também no nosso mercado. 3 litros V6. Pronto, é um bloco incrível. Este aqui 240 cavalos, depois já vamos falar melhor disso quando formos conduzir. Bem, mas vocês não estão a perceber. É super linear, extremamente suave, é uma coisa incrível conduzir este carro. A suspensão é outra coisa, parte integrante do conforto, e quando falamos em berlinas de topo de gama, conforto por norma é a palavra de ordem. E aqui, pronto, com a suspensão pneumática, podem regular, é sempre um show-off ver o carro a subir e a descer. É um autêntico tapete também, e eu agora, depois de ter experimentado Velsatis, o C6, epá, eu digo-vos, fico muito na dúvida, porque isto é muito confortável também. Acoplado depois a este bloco, que é extremamente suave, pá, isto é feito para comer quilómetros. Mas estes carros são feitos para comer quilómetros. Autoestrada, pá, lá está. O governante lá atrás, o motorista à frente, pé no fundo e vamos embora. É o típico. As capas de espelho também temos aqui neste prateado, não é aquele mate, ok? Eu gosto muito. O grupo VAC também gosta de utilizar isto, principalmente nos Audis, os modelos S, mas gosta, há um contraste fantástico. A moldura também, e a moldura, eu digo-vos, tem uma particularidade. Nós temos a moldura em volta que é cromado, mas depois por dentro nós temos um cromado também lá metido. Isto é alumínio. Os materiais aqui empregues, pronto,
Aqui é um bocadinho diferente, lá está, das berlinas francesas. É tudo com uma qualidade, aqui tem uma luz. Nota-se que é mesmo sólido, o vidro duplo, incrível. A insonorização disto, então vocês nem vos passa pela cabeça. A insonorização deste carro, a andar bem, autoestrada, nem precisamos de levantar a voz. É uma coisa parva, absurda mesmo. Os puxadores com cromado também e o fecho de porta, fantástico também. Mas aqui o Citroën C6, como aquilo me surpreendeu, e sem ter a moldura da porta, incrível. Esta porta também, gigante. Pá, adoro isto. As jantes são 17 polegadas. Aqui as jantes é o elemento que eu menos gosto. Eu sei que ele podia ter outras. Estas provavelmente eram as base. Isto já é uma unidade que tem algum equipamento, mas ainda podiam colocar mais coisas. Já sabemos que aqui tudo e mais alguma coisa são opcionais. E depois aqui atrás, foi outra da zona onde se nota mais o facelift, principalmente no grupo óptico. Já LEDs também. Okay, temos aqui um bocadinho mais moderno, com esta zona a branco. Os primeiros eram efetivamente um bocadinho diferentes, este era um carro já mais atual. O logo, aqui a designação Phaeton, okay, aqui no centro da mala, ao ostentar. O nosso V6 TDI e aqui 3.0, portanto aqui já percebemos que motorização é que temos. Eu faço ideia, isto com 6 litros W12, eu acho que eram 450 cavalos. Também não é muito para o peso, mas deve ser uma coisa incrível. A pintura também é brutal, ele tem tipo um verniz, brilha imenso, pá, incrível isto. Está muito bem cuidado este carro, fantástico. Aqui mais um cromado, sensor de estacionamento, já tínhamos câmara também. A mala, ao contrário do comum dos Volkswagens, não é pressionar o símbolo para dentro, é dar um toque no meio e ela abre. Não é elétrica. Aqui não sei se existia como opcional, ela não é elétrica, mas é gigante. Também não estaríamos à espera de outra coisa. Eu aqui tenho só um trolley de cabine para vos mostrar, mas é muito funda, vai bem lá para trás. Em altura, também temos bastante altura, sinceramente, e ele tem pneu suplente. Eu lembro-me de ver isso. Calma. Temos pneu suplente, exatamente. Uma coisa rara também nos dias de hoje. Fantástico. Pá, muito bom mesmo. Aqui ainda um espaço de arrumação. Só que nota-se que a montagem é mesmo tudo muito sólido. E aqui ainda podem pendurar umas coisas. Tem tipo os cabides. E agora, o triângulo. Tudo forrado, com tecido. Agora a fechar é que eu não sei se ele não tem um mecanismo de sucção. Não, não tem. Acho que isso só vi mesmo no Velsatis, é engraçado. Tem mesmo que fechar. Pá, e agora vamos espreitar o interior, porque no interior então eu passava horas com isto. Eu adoro estes carros, pá. Vamos começar como manda a lei, aqui atrás, não é? Bem, para vocês terem noção do tamanho, mas isto hoje em dia também é o comum, estes topos de gama sempre foram bem compridos, com bastante espaço. Tenho 1,76m, pernas, nem precisamos de falar, em cima da minha cabeça, bastante espaço também. Este não tem deixadilho de abrir, panorâmico, nada. Agora, uma coisa que eu queria aqui de facto já focar, qualidade de materiais. É aquilo que temos focado muito, ou eu tenho focado muito aqui no canal, ao longo dos anos foi-se perdendo algum. Tudo onde nós tocamos, mas literalmente em todo o lado, tudo soft, material soft, a montagem é muito robusta, tudo muito sólido e os materiais empregos são mesmo muito bons. Pá, e aqui, pronto, e agora tendo saído de alguns franceses, claro que se nota uma qualidade superior, evidentemente, os próprios materiais em si e a montagem de tudo é efetivamente melhor, portanto, por isso é que lá está, é só perceber um bocadinho, nós tínhamos essas propostas mais ou menos ao preço a que temos isto, não neste, porque não é deste segmento. Pá, é normal a malta optar por isto, não é? Isto é só pensar um bocadinho, se temos um Renault ou um Citroën, um Volkswagen, um BMW ou um Audi, claro que não vamos para o Renault e para o Citroën, portanto, muito do fracasso de vendas deve-se a isso. No caso dos franceses, ainda mais por serem completamente ousados e arrojados, quer dizer, aquilo é completamente diferente. Este carro não, isto, quem olha para isto e não conhece, acha que é um Passat maior, portanto, pronto, é um bocadinho por aí. Aqui temos já esta madeira fantástica, botão para abrir, vidros, isto aqui, vejam, cinzeiro, incrível, com isqueiro, isto tem isqueiro aqui atrás, não é muito comum na porta, só mais nestas típicas berlinas maiores, portanto é muito bom, e o fecho, tudo com som fantástico, aqui um espaço de arrumação, tecido no interior, e aqui também isto não há plásticos, é tudo incrível. Por acaso não tem palas nos vidros, eu creio que isto foi uma coisa, que não sei se era opcional, mas parece que foi começado a ser utilizado mais para a frente, mas o Velsatis que eu trouxe já tinha isso também. Aqui temos saída de ar no pilar B, muito típico também, tudo bege em todo lado, por cima também o nosso headliner, pá, incrível. Ainda temos aqui era mais um isqueiro, que não está cá, eu acho, também tínhamos aqui nesta zona central, este tipo de carros também gostam muito de isqueiros e cinzeiros. E ainda temos depois climatização individual, pá, mas com muitos botões, já tínhamos muitos mesmo, para a saída de ar também. Temos ainda uma madeira a delinear esta zona da consola, fantástico, aqui para guardarmos alguma coisa. Temos apoio de braço com porta-copos, dois, adaptativo, e ainda podemos levantar, tem um espaço de arrumação. Depois, não tem ski hats, não? Ah, podem... Isto é muito interessante. Este encosto de cabeça mexe, mas eu não sei para quê, o do meio. Ele vem para a frente.
Honestamente, não sei para que é que isto... É que ele tem até uma pega, exato, mas não sei para que é que isto serve. Porque os bancos, eles não rebatem. Eu não vi, pelo menos aqui por dentro não rebatem, não tem mecanismo. É mesmo fixo, não temos aqui ligação à mala. Temos é um airbag colocado aqui nesta zona do banco. Ih, fantástico. Diz aqui, airbag, tudo em bege, é tudo com uma qualidade. É muito bom, e os tofos fofinhos, todos perfurados. Os chinos também em bege, eu gosto muito disto. Luz automática, sim, já tínhamos, e mais coisas. Isto aqui já era praticamente tudo automático, tudo elétrico também. A chave é que era muito simples, quer dizer, entendendo ao que temos hoje em dia, era uma típica chave normalíssima, quase como se fosse de outro Volkswagen. Agora, estamos no interior, na parte da frente, na parte onde se conduz isto, e só luzes aqui, só botões aqui, espaço para óculos também. Isto, não tem, parecia que dizia Phantom também. O volante é um bocadinho grande, tem multifunções, depois já vou focar isso também um bocadinho melhor. Está uma coisa que eu adoro, a ventilação. Quando vocês ligam a ventilação, isto desliza, ok? Se não está tapado e as saídas já está tudo tapado. E tudo com o padrão em madeira, ok? Dar um ar mais limpo, clean. E temos o relógio, central, lógico. Depois, quando formos conduzir, também vos vou mostrar isto. Mas é incrível, não há assim muitos carros que tenham isto no mercado. Acho que dá um efeito fantástico. Depois, o nosso quadrante também vou incidir mais tarde. A zona do sistema de infoentretenimento também. É tudo, claro que atendendo aos padrões de hoje em dia, relativamente simples. Mas se recuarmos, é isto sempre que eu chamo a atenção, se recuarmos a 2002, que já era mais ou menos este layout, pá, era muito bom já. E portanto isto já tinha, quer dizer, já tinha um efeito vistoso, um efeito visual vistoso, uma coisa efetivamente diferente. Os tofos, autênticas poltronas também, gigantes, ok? Incrível, perfurado, temos... Lá está, isto não tem grande suporte, isto é só para nós nos encaixarmos e irmos extremamente confortáveis. Eles são elétricos também. Um detalhe que eu acho muito giro, temos ventilação aqui para desembaciar o vidro com um botão. Isto é na porta, raríssimo, acho que nunca vi isto. Eu lembro-me de ver isto, de facto, neste modelo da Volkswagen. Incrível. Tudo, mais uma vez, soft, pele completamente wrapped, conjuga um castanho de tom de chocolate com a madeira, com o bege. A combinação deste carro é uma das que eu mais gosto. É mesmo o clássico, o que nós chamamos de clássico. Aqui, mais uma vez, madeira. O puxador de porta muito pequenino, encromado. Aqui embaixo temos uma abertura que desliza, que podemos puxar para cá e arrumar alguma coisa. Os tofos ainda são aquecidos, isto é muito típico da Volkswagen, com 6 níveis. Aqui uma roldana, pá, incrível, 6 níveis para o banco aquecido. O volante, ele é manual, aqui por acaso. Pronto, lá está, não sei se depois aqui algumas coisas poderiam ser opcional, porque é muito normal neste tipo de berlinas hoje em dia termos literalmente tudo elétrico, bancos aquecidos, ventilados, volantes. Aqui tínhamos os bancos, pronto, já era interessante. O mecanismo do porta-copos é uma das coisas que eu mais gosto. Também se vê hoje em dia em alguns modelos. É pressionar isto para baixo, prende, e então depois revela-nos o mecanismo de adaptativo, pressiona um botão e ele sobe. Tudo forrado nesta madeira também. É literalmente a consola central, vem até aqui, na zona das guarnições aqui em cima da consola. Fantástico. Depois temos ainda o botão para desligar o controle de tração. Aqui, pronto, isto é um carro, este é equipado com 4Motion. Sistema de tração integral, já lá vamos. Neste caso a caixa de 6. Isso também já vamos falar quando eu for agora conduzir e falar do bloco. E temos o botãozinho para a suspensão pneumática, para subir e descer o carro. Mostra também no ecrã, nos gráficos mais old school. E depois então temos o nosso seletor. Este seletor faz lembrar muito também o que tínhamos no Touareg, outros modelos desta época da Volkswagen. Pá, é uma nostalgia. E diz aqui V6. Parece que a atenção ao detalhe, tudo isto era diferente. Aqui temos ainda, é aqui que se desliga o airbag. Vou colocar aqui a chave. Temos ainda um cinzeiro, outro cinzeiro, mais dois cinzeiros e mais um isqueiro também. É cinzeiros e isqueiros por todo lado neste tipo de carro. Já percebi que era uma prática usual, mas tudo em madeira, tudo a funcionar muito bem. O porta-luvas também, vejam. Com o lipo CD, aqui acho que são, é para guardar cartões. Um porta-luvas gigante também, com mais um espaço de arrumação, tudo com tecido. É incrível. Os botõezinhos aqui para operar a ventilação são... Ouçam isto. A Volkswagen ainda já tinha isto também nesta altura, este típico clicking sound que é famoso do grupo, principalmente nos áudios que eu estou sempre a falar. É incrível. Dá gosto mexer em tudo. Tudo ainda recheado de botões, de uma era com mais botões. Temos ainda uma madeira ali, naquela zona mesmo lá ao pé do vidro, onde depois estão os sensores. Epá, é brutal. É simplesmente... brutal, e agora quero ir conduzir, porque este carro dá muito gosto de conduzir. Claro que não incentiva a nenhum... Isto não é para... As coisas têm que se entender para o que é que foram feitas. Mas este carro, para rolar, para fazer quilómetros, com conforto, luxo, requinte, era brutal.
se hoje em dia é isto, e eu estou mesmo a falar comparando às berlinas atuais que temos no mercado. Isto é incrível. Portanto, eu faço ideia em 2002, quando ele foi lançado. Epá, uma pena não vermos mais disto no nosso mercado. Uma pena mesmo. Vamos conduzir. Nunca me canso disto. Bem, já estamos no interior do nosso Phantom. Phantom. E como é que eu posso caracterizar? Ei, está a chover ou quê? Ei, é bem. Como é que eu posso caracterizar isto? Ei, tudo fantástico, super suave tudo. De facto, a experiência de condução aqui, evidentemente que lá atrás é simplesmente são transportados com um elevado conforto, mas isso é transversal a praticamente qualquer berlina que se digne. Portanto, e aqui é mais ou menos o mesmo. Sendo que aqui ainda poderiam, lá está, carregar isto com mais coisas lá atrás, de forma a ser mais interativo, podiam ter ecrãs, aquelas televisões, pronto, mais opcionais, mais equipamento. Aqui é já, no fundo, o razoável. Mas aqui à frente, eu digo-vos uma coisa, o volante é grande, pronto, é muito grande, evidentemente que nada disto tem uma sensação desportiva, não é suposto. Aqui é mesmo um carro para fazer quilómetros, fazer autoestrada, isso tudo com muito conforto e com a tecnologia que era necessária e para a altura já suficiente e bem razoável. Agora, como vos tinha dito, isto é tudo multifunções, estes botões, aqui é cruise control, já tínhamos, e deste lado, entre comandos de voz, volume e tal, podemos ter aqui alguns botões para operar aqui o nosso quadrante, porque o nosso quadrante maioritariamente é analógico e extremamente clean, super elegante, tudo, gosto imenso. Conta rotações, velocímetro, tem mais alguns indicadores, medidores de temperatura. Ali por baixo diz Phantom, ok, uma chapinha. E no meio temos esse ecrã onde podemos controlar áudio, telefone, navegação, autonomias, todas essas coisas. E portanto, já tínhamos de facto esse ecrã com muita informação. E portanto controlávamos aqui nos botões do volante. Foi essencialmente aquilo que eu ainda não vos tinha focado, o sistema de infoentretenimento já era um sistema de infoentretenimento bem grande e touch, ainda que claro, pouco sensitivo, lógico, nada assim de especial, a qualidade da câmara também não era nada do outro mundo, já a câmara traseira como eu vos disse. Uma coisa engraçada, os sensores de estacionamento à frente era semelhante ao que a Mercedes utilizava também, que são uns indicadores aqui no cantinho da consola, com luzes, verde, amarelo, encarnado muito perto. Para trás, a Mercedes utilizava lá em cima no tejadilho para nós olharmos pelo espelho, aqui pronto, como temos a câmara, no fundo auxilia. Mas gostei desse detalhe também, que é no final da madeira temos esse ecrã. Aqui, o que é que tínhamos? Navegação, estava a emparelhar para o telefone também, temos a rádio, enfim, o normal. Como eu vos digo, ele é touch, já tinha muita informação e já era com umas dimensões mais ou menos generosas, ok? Para a altura, leitor de CD, tudo com os cromados a delinear, quer dizer, a qualidade de montagem de tudo é fantástico. Este bocadinho aqui da consola, esta zona, faz muito lembrar vários modelos do grupo Vague. Passats, A8 também, é tudo um design mais ou menos semelhante. Tudo muito retilíneo, bem montado, robusto, certinho. Aqui ainda temos um botão para a nossa cortina, temos cortina traseira, também é muito típico destes carros. Por acaso não tínhamos as laterais, nada disso, não sei se poderiam ter como opcional, porque muito da concorrência também já tinha, os S, Série 7, por aí. Epá, e o relógio, isto de facto é fantástico. Por baixo, zona da climatização, já tínhamos ar-condicionado automático, lógico. Pronto, aqui aquele mini ecrã para ver a temperatura, exatamente. Agora vou desligar novamente a ventoinha e fecha. Incrível, adoro isto. É que foi mesmo muito bem pensado, muito bem pensado. Há um Jaguar, não sei se vocês conhecem, o Jaguar XF, e acho que mais modelos, também tinha isso nas saídas de ar. Abria aquilo quando ligavam o carro, e acho que era mesmo quando ligavam o carro, a ignição. E pronto, depois temos então aqui a nossa caixa. Esta caixa é uma caixa, ela é muito suave, casa muito bem também com o nosso bloco V6. É uma caixa de 6. Eu não sei se ele saiu entretanto no início com uma caixa de 5, porque também dão essa indicação. Esta era de 6, automática, trabalha aqui neste carril. A manete, isto é muito semelhante à Volkswagen desta altura, por isso é que eu me lembrei do Touareg.
diz aqui V6, tudo com madeira também. Podem meter um modo sequencial, não temos patilhas, mas podiam meter aqui e no fundo operar, ok? Portanto, aqui faço eu a troca de caixa. Voltamos ao D e ainda temos o modo S, portanto, desportivo, para ficar talvez um bocadinho mais rápida. Pronto, a troca de caixa e temos uma sensação, lá está, talvez um bocadinho mais desportiva se exigirmos mais resposta. Pronto, e o resto já vos falei. Um dado curioso, os espelhos acertavam-se aqui, não são nas portas, nada, é aqui. Tenho aqui uma roldana, acerto os espelhos. Aqui, na zona, aqui é que é uma coisa que eu notei logo. Na zona das portas, onde por norma temos para acertar os vidros, quer dizer, para abrir e fechar os vidros, para destrancar, trancar, aqui é o destrancar em cima. Isto é muito distante. Eu, se estiver na posição normal de condução, o máximo que consigo alcançar são os vidros de trás. Os da frente já têm que chegar à frente e ainda têm depois para a tampa de combustível e para a mala, lá mesmo em baixo. Está muito longe, porque o carro é comprido, daqui é, de facto, grande, majestoso. Epá, mas são ainda muitos gadgets e tal, eu sou muito quirky nestas coisas, eu adoro. E lá está, esta unidade não tem assim muito, muito equipamento, eu acredito, mas já tem aqui na medida do, lá está, do razoável. O bloco, pronto, é aqui evidentemente também uma estrela disto, é o nosso 3 litros V6, com um trabalhar característico, típico destes 3 litros V6, são muito conhecidos, incríveis, isto é feito para comer quilómetros, a sonoridade dele é muito característica. Com 240 cavalos, já tinha 240 cavalos, isso pode não surpreender, mas depois o que é que surpreende? O binário, 500 Nm de binário, e de facto nota-se, porque quando nós aceleramos, quando nós exigimos mais, e o próprio carro, quando começa a desenvolver, tem muito pulmão, é típico do binário, a fazer velocidade, eu digo-vos, este carro anda muito bem, considerando o peso dele e os 240 cavalos que não são muitos, o carro é muito despachado, mas muito despachado, à vontade, pisam em autoestrada, lá vai ele. E portanto aqui o binário claramente faz muita diferença. Ainda temos o 4Motion, portanto tração integral, era característico também deste carro e é o sistema característico. Agora vamos fazer aqui uma ultrapassagem. Ouça. O sistema de tração integral característico da Volkswagen. Vejam ele empurrar, empurrar, empurrar e vai por aqui fora. Posso meter a caixa no S. Anda muito bem. Muito bem, não é preciso mais do que isto. Portanto, considerando o peso já dele, isto já anda que chega. Agora, o que é que este ainda tem que podemos considerar como problema hoje em dia? Que é o típico do nosso mercado. Este ainda, porque este não tem selo antigo nada, este carro de Yuke ainda paga à vontade uns 700 euros ou mais. Sistema de tração integral, 3 litros, V6, não há milagres. E portanto, claramente que isso também sempre foi provavelmente aqui um problema aliado a ele, e portanto o sucesso, quer dizer, neste caso o fracasso das vendas no nosso mercado também pode vir muito por aí. Eu acredito que se calhar também não teve grande sucesso, porque lá está, quantos de vocês é que conhecem este carro, ouviram falar deste carro, sentaram-se neste carro, viram este carro? Pessoal, isto é uma raridade. Este então, especificamente este facelift, é muito complicado de vermos no nosso mercado, porque a malta ia sempre para o óbvio, que também era muito bom, lógico, os Série 7, os Classe S, o Lexus LS também é muito raro, o Audi A8 também já um bocadinho, era muito isto. E portanto, este carro não tinha margem de atuação, não. Era, é que nem davam possibilidade de. Praticamente ninguém conhece isto, ninguém sabe o que é isto. Que é uma pena. Eu adoro, é um carro fantástico. E hoje, depois de o ter conduzido, posso dizer que o que mais me surpreendeu, e mas digo-vos mesmo, é o conforto, a suavidade de tudo, o que ele ainda anda e, principalmente, também a insonorização disto tudo. E por isso é que lá está, era muito utilizado, de facto, como carro, enfim, para transportar pessoas, políticos, governantes, administradores de empresas, tudo isso, onde, de facto, gostam de ir caladinhos para poder falar ao telefone, para poder trabalhar, pronto, é isto. Mas a fundo. Quem vai aqui vai conduzi-lo a fundo. Lá atrás não damos conta de nada. Vamos confortáveis, sem ouvir nada. O som isto. Eu estou a acelerar, a acelerar, a acelerar, a fazer velocidade e o som é como se não acontecesse nada. É incrível. Isso claro que é muito característico deste tipo de berlinas, mas surpreende, digo, surpreende. É uma experiência de condução muito agradável com um carro que lá está. Por ter, no fundo, esta exclusividade de não ter tido uma grande saída, é muito especial por isso. Porque, se calhar, mais facilmente
passa um Série 7, mesmo desta altura, um Classe S, tudo isso que se torna mais ou menos banal, quando passa um carro deste, garanto-vos, vocês vão olhar, nem que seja para perceber, e o que é aquilo? Será um Passat maior? Será? Não. Isto não é um Passat maior. Isto não tem nada a ver com um Passat. E, portanto, só por isso, ele já tem inerente em si um fator de exclusividade. Eu gosto imenso. E aos preços que conseguem ter um carro destes, este está para venda. Portanto, cheguem-se à frente se estiverem interessados. Brutal. Sempre quis experimentar este Volkswagen. Incrível. Uma pena que a Volkswagen hoje em dia não tenha mais disto e tenha abandonado no fundo este segmento. Porque isto dava cartas, pá. É um carro muito interessante, cheio de coisas. Pá, eu estava aqui a falar muito mais tempo. São muitas coisas sobre a história, sobre... Mas pronto, o vídeo já vai longo, de certeza, é o costume. Não podemos aumentar muito mais, mas acho que já ficaram com a ideia. Eu já fiquei com a ideia, que era o que queria. E pronto, é isto. Continuem a me enviar mensagens, quem tem carros destes, coisas exclusivas. Eu adoro isto tudo. E a minha ideia é mesmo tentar trazer o máximo possível. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no site barra blog jmreviews.pt, página Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Hoje foi tudo e eu volto em breve com mais vídeos para vocês. Pá, este aqui não sei se seria merecedor de um dragging. Se calhar não. Isto do 0 ao 100 eu acho que a marca indicava mais de 8 segundos. Aqui claramente o atmosférico, 6 litros, esse sim, este se calhar não. Pá, o carro anda bem, lógico, mas pronto, é um diesel, não é nada de especial e aqui é muito pesado, portanto. Mas é isto, nós entramos aqui, chegamos à autoestrada, vejam, pisamos e, quer dizer, eu não sinto falta de resposta. O carro tem pulmão, desenvolve bem, não é preciso mais que isto. É muito binário, 500 Nm, já chega. É incrível. E depois lá está, com os consumos mais ou menos equilibrados, não é? Claro que aqui o fator de tração integral, o peso, tudo isso não contribui, mas ainda se conseguem consumos bons. Portanto, este carro é um estradista nato. Acho que dispensa esse tipo de apresentações. Está feito, foi até ao fim do dia. Mais um.